Salve rapaziada! Beleza, meu tropa? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Primeiramente, muito boa noite a cada um de vocês que estão chegando aqui na transmissão. Já vão deixando aquele, aquele likezão, mandando a sua mensagem aí no chat. Deixa eu ver quem tá aí. Tô vendo aqui a galera mandando mensagem. Tem a tropa do Free Fire aí nativa. É o Manga, é o Genin, o SK Chefinho. Fala, chefinho, tranquilo? Como é que você tá, meu bom? Tem o Mohamed aí também, tem o Rzinho FF. A Laís, que tá sempre presente em todas as lives aí também, parceira. Tamo junto, Laís. E aí, o, Davi, o David, como é que você tá? Tudo bem, meu parceiro? Tranquilo? E aí, Fifito YouTube? Tranquilo. Tô sabendo desse, tal, desse novo jogo aí. Ah, rapaziada, eu tô sabendo, hein? Hum, tô sabendo desse novo jogo que vocês estão falando aí. Eu vi, rapaziada. Tá ganhando hype. Hum. Ai, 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 eu tô de olho nisso, hein, tropa. Vou falar sobre isso mais tarde, hein. Vou falar sobre essa história mais tarde. Mas antes eu queria aproveitar pra trocar uma ideia com vocês que estão no chat aí, galerinha do calendário semanal. Teremos calendário semanal hoje também nas redes sociais. Fiquem espertos pra vocês não perderem é, o calendário semanal e nem uma informação do Frifas. E, rapaziada, lembrando, deixa o seu like aí se você chegou agora. Quero saber o que vocês estavam fazendo de bom hoje. O que vocês fizeram de bom hoje? Comenta aí. Por quê? Não sei o que vocês fizeram de bom hoje, mas agora, nessa transmissão aqui, vai começar uma parada muito insana. Porque hoje a gente já falar do segundo dia do campeões da rua Qatar. Exatamente. Inclusive, já tô, ó. Como? Deixa eu ver. Ih, será que tá com áudio pra vocês? Deixa eu ver se tá com áudio pra vocês. Tá não. Mas, ó. Tô com a minha Pepsi Black. Aqui, ó. Hum, tá geladinha. Tropa! Hoje tem campeões da rua Qatar e também, antes de começar a transmissão efetivamente do campeões da rua Qatar, quero trocar, eu quero responder comentários de vocês, quero conversar com vocês. Ô Mohamed, será Mohamed? FF? Não sei, hein? Mas o pau tora. O negócio fica feio e aí o bicho vai pegar. É isso, com certeza. É... Esse jogo novo, eu não vi ainda o Fabinho TV, eu preciso dar uma analisada. Eu preciso dar uma analisada. Eu vou, eu olhei por cima, não cheguei a jogar, entendeu? Então, não sei se esse jogo tá bom, se não tá. Quem aí já viu já? Quem aí já viu? Já comenta a opinião de vocês. Tá famoso no Kawaii, o louco. Aí sim, me conta aí que que deu? Como é que foi isso? O que, que tá acontecendo com seu Kawaii, o chefinho? Me passa a visão. Me explica aí. Qual o nome do outro jogo? É Sigma, né? Pelo que eu fiquei sabendo, é o nome desse jogo, é Sigma. A galera tá daquele jeito. Deixa o likezão, já vai deixando aquele like aí, rapaziada. Estamos com 100 likes aí, bora pegar 200 likes nessa live. Então eu quero contar até 3, eu quero ver todo mundo deixando aquele like, beleza? E já, mano, peço também aí, ó, do fundo do coração que você pegue o link dessa live, clique no botão compartilhar, clica no botãozinho compartilhar que tem aqui embaixo e manda nos grupos de WhatsApp dos seus parceiros. Avisa lá, mano, GB tá ao vivo. GB está ao vivo. Porque antes da gente começar a esquentar, eu vou fazer o que eu sempre fazia. Eu vou fazer o que eu sempre fazia. Eu vou chamar a rapaziada lá do Instagram. Eu vou fazer aquela live no Instagram e falar... Vem, tropa. Vem todo mundo pro YouTube. Só que o que eu preciso que vocês me ajudem? Preciso que vocês me ajudem. Como? Todo mundo eu quero ver no chat escrevendo assim... Vem pra live. Então, geral, escreve assim no chat. Vem pra live. GB, a Pepsi acertou demais nessa parceria. Ô, louco, mano. Muito obrigado aí do fundo do meu coração. Tá ligado que vocês estão sempre comigo aí. E... Eu também tô sempre com Pepsi, então agora. É. Hum. Essa Pepsi Black é boa, hein? Pra caramba. É. Esse jogo vai. Será, meus guerreiros? Será? Deixa eu ver se a galera já tá mandando o. o vem pra live. Cadê o vem pra. Aê, mano! Vem pra live, vem pra live lá Laís, o Ghost. Um salve pra Juliana também, que mandou aquele vem pra live. A Ju, a Braba. Ó, geral mandando aquele vem pra live, vem pra live, tropa. Porque eu vou chamar aqui, ó. Eu vou chamar os homens do Insta. Eu vou chamar os homens do Insta. Vamos lá. Vou chamar a rapaziada do Insta, então, mano. Oh, eita, a galera da Pepsi tá mandando vir pra live também. Vou chamar aqui agora, ó. É. Live. Calma aí. Tô escrevendo aqui no Insta, hein? Live no YouTube agora mesmo. Ixi, vem. Venha. Vamos ver, vamos ver, vamos ver se o bagulho vai desenrolar. Vamos ver se o cara desenrola, família. Tá ligado? Vai. Embora! Ó, oh, nossa! Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Será que notificou pra vocês aí, tropa? Notificou, notificou, né? Notificou. E aí, e aí, e aí! Deixa eu ver a galerinha do, do Insta. Como é que tá a galerinha do Insta? Salve, Dentinho! Como é que você tá, meu jogador? Tranquilo? Bom te ver aqui na live, meu mano. Dentinho, meu parceiro. estamos aí no Insta já com mais de 400, 500 pessoas na live. Tamo junto, é nóis. Rapaziada, como é que vocês estão? Tudo certo? Boa noite a todo mundo aí. Primeiramente, boa noite a todo mundo aí. Como é que vocês estão? Fala aí, Eduardo, Silva Becker, meu parceiro, lá da tá comunidade. Um abraço pra vocês. Família, é o seguinte. Quero passar. E aí, ô Bernardo! Tranquilo? Tudo bem? Fala Ronde? Ronde Rondinélio. E aí, Alisson? Suave, meu mano. William, tamo junto. Ô, tropa, Birox, fala Birox! Suave, sem som não é possível. Ah não. Sem som, não é possível. Salve, salve, Yasmin. Tudo bem? E aí, Davi Faria? Suave. Família, pega a visão. Eu quero eu quero contar com o apoio de vocês. Estamos aqui com 600 pessoas na live do, do Instagram, beleza? E eu quero que todo mundo vá fazer uma invasão no meu canal lá do YouTube agora, rapaziada. A maior invasão. Então, é o seguinte, eu quero que vocês cliquem nesse meu perfil aqui em cima e vão lá no meu canal do YouTube, beleza? Que tem, tem o link na minha build do Instagram. Então você vai no meu perfil aqui, vai clicar no link e vai pra minha live do YouTube. Chegando lá, isso aqui é um bagulho só nosso, coisa nossa. Chegando lá, você vai escrever assim, ó. Vim pelo Insta. Manda assim, vim pelo Insta. Quem? Quem for, quem chegar pelo Insta vai ganhar um salvezão especial, meu. Então, todo mundo que for agora aqui, ó. No meu perfil, clicar na minha live do YouTube. Porque eu tô ao vivo no meu canal e mandar um vim pelo insta, vai ganhar aquele salve insano. Tamo junto? E aí, Karina, fala Mati, fala Dani. Ó, tô esperando vocês lá, hein, mano. Clicou no perfil, clica no meu link da bio, que é a minha live do YouTube, eu tô ao vivo agora lá no YouTube. Vamos fazer uma live insana, tá bom? E eu quero todo mundo indo pra lá, todo mundo indo pra lá. O que que vai ter hoje? Vai ter os campeões da Rua Qatar com Pepsi Black. Hum, mano, cola. Cola Gabriel, cola Biel, cola todo mundo. Eita, e aí, Enzo? Aí, embaçado. Salve, Rodrigo. Todo mundo, ó, eu vou fechar aqui agora, eu quero todo mundo indo lá, indo lá pro YouTube, fechou? Todo mundo indo pro YouTube. Tamo junto, tô esperando vocês. Clicou aqui, vai no YouTube GB12, YouTube GB12. Fui! Tô invasão agora, invasão. Epa, será que vai rolar aquela invasão, minha família? Será que vai rolar aquela invasão? Será? Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Fefux, tá na área, Fefux? Tá na área? Tá tô... na ah, vou chamar Vou chamar você aqui, ó. Ó. Vem que vem, Fefux. Vambora. vamos. que vamos. Vambora. Vambora, tô contigo, tô contigo. Tamo tá. juntasso. Mas você tá? Meu parceiro, eu tô ótimo, mano. Eu tô bem, graças a Deus. Queria já agradecer que você tá aqui nessa live. Tamo aí, ó. Com um, quase 200 pessoas da transmissão aqui agora, rapaziada, vindo do Insta. Lá tava com 600 pessoas no Instagram ao vivo agora. O pessoal tá vindo de lá. E Fê, oh. é o seguinte: tem muita gente no chat falando que veio do Instagram. Vou tirar esse esse segundinho pra dar aquele salve pra rapaziada do Instagram. Deixa eu ver o nome da rapaziada aqui, meu mano. ó, O nome da rapaziada que veio do Insta, hein? Nossa, tem, tem, quanta gente, meu mano. Você é louco? Olha o chat, mano. Quanta gente vindo do Insta. É a Laís, o Cabelinho, Eduardo Henrique. O Teuzinho, o Mickey, o Lázaro, o Diego Vitor, o Casim, Mano, um salve pra geral aí que veio do Instagram, velho. Que isso! Olha o chat, mano! Quanta gente! Quem tá vendo aí? Quem tá vendo o chat? Ô, Fê, manda um salve pra rapaziada do Insta aí, mano. Fala o nome da galera. É, bora, galera que tá chegando pelo Insta do GB aí, ó. Iest, o Paizão, Ian Lima, mano, Bru Santos no Bruce, nome de craque do Frifas, hein? É. Ó, Justiça Azul, Detona, uh, o TK. Nicolas Felipe, Josemar, o Abner, o Bruno, o Bob Zada, obrigado, galera. uma honra imensa estar com vocês. Muito obrigado demais pela moral, pelo carinho. sempre um prazer Já vou. De antemão, agradecendo o GB pelo espaço, a Pepsi também pelo convite. E dizer que eu tô muito, muito, muito ansioso para o nosso segundo episódio dos Campeões da Rua Catar, hein, GB. Exatamente, rapaziada que veio do meu insta, eu peço que vocês fiquem na live. Que hoje eu vou aproveitar. É, primeiramente a gente vai ter esse super episódio dos Campeões da Rua Qatar, que é o segundo episódio. E depois desse episódio, rapaziada, eu vou aproveitar para responder algumas perguntas de vocês, beleza? Vou responder pergunta, vou mandar salve para vocês. Vou mano fazer o que vocês quiser. Se quiser que eu olhe a conta de free fire de vocês, eu olho. Mas eu quero que você fique aqui comigo na live, porque a gente tem 30 minutos de um incrível episódio dos Campeões da Rua Qatar. O que, que é os campeões da Rua Qatar, Fih? Cara, é, o, os Campeões da Rua Qatar é um campeonato organizado pela Pepsi Black, transformando a quadra da Rua Qatar. A Rua Qatar é uma rua na cidade de Tiradentes, zona leste da capital paulista de São Paulo. Na Rua Qatar tem uma quadra de futebol. Ô, oh, louco. E a Pepsi Black transformou a quadra da Rua Qatar na arena Pepsi Black. E. Lá na Arena Pepsi Black da Rua Catar agora está acontecendo os campeões da Rua Catar. São quatro times disputando um futebol street, futebol de, de rua, né? Com quatro capitães incríveis. Cicinho, Léo Moura, André Alves e Cris. Então, cara... Eita! É freestyle, é futebol, caneta vale meio gol, gol vale gol, caneta vale meio gol e... Eu, eu tenho certeza que vocês vão curtir muito. Então, ó, acompanha com a gente, porque vai ser bom demais, demais, demais. É isso. Então, eu acho que é o seguinte, meu parceiro Fê. Sem mais delongas, eu acho que então é hora da gente começar aproveitando esse Campeões da Rua Qatar. E depois, vocês já sabem, vou responder perguntas, eu vou conversar com vocês. Então fiquem na live e deixem o like, tropa. Deixa o likezão aí pra gente bater 250 likes agora, beleza, tropinha? Fê Fux! Chama o jogo então, meu parceiro! Vamos nessa, vamos pra cima que eu quero ver o que vai rolar no dia de hoje, GB. Vamos nessa, tô ansioso. Pra cima! Vamos lá! Ó, oh, se liga, pegando fogo aí, ó. É, a gente já tá vendo aqui, esse que tá na tela agora são os melhores momentos do nosso primeiro episódio. No primeiro episódio, a gente teve o confronto da equipe canetagem. Do Léo Moura, capitão Léo Moura contra o Topo e o capitão Cicinho. E na sequência tivemos aí Ousados da rua Catar que é a Cris tá na tela capitão contra o camisa pesada da André Salvo. E para abrir já esse nosso segundo episódio a gente já tem a apresentação dos capitães, justamente que tava dizendo os capitães de cada uma das equipes sendo apresentados. Léo Moura lateral direito jogou no no Flamengo, no Vasco, no Palmeiras, jogou no Fluminense, oh. e tem o Cicinho. E as regras, as regras na tela, ó. São quatro times. Tempo único de 10 minutos. Então, tempo corrido. Começou o jogo, 10 minutos, acabou. O jogo não tem dois tempos, é um tempo só. Todos os times se enfrentam, todos contra todos. Então todo mundo faz três jogos. E a caneta vale meio gol. Essa que é a, o Tchan do negócio aqui <laughs> nos campeões da Rua Catar da Pepsi Black. Porque o gol vale um gol. Mas a caneta vale meio gol. Então a gente já até teve na primeira rodada a, gente vê a vitória da equipe do Léo Moura sobre a equipe do Cicinho por 2,5 a 1. Um, Sim, eu parceiro. Olha a canetaça, só, olha o que está acontecendo aqui. O cara está sacaneando vocês. O cara ali tá sacaneando, falando que vocês não ganharam nada, que não conseguiram nada. O que, que você tem a dizer sobre essa opinião impopular aqui no torneio dos campeões do Rocatá? É tudo verdade. verdade. <laughs> Tô querendo te ajudar, Andressa não, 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 Agora vai dar bom. Meu time tem que vencer pra nós aqui. Não, não dá pra você não ganhar nenhuma, cara. Não, não dá pra não ganhar nenhuma. Vamos passar vergonha. Eu vou ter que ir embora aqui, ó, escoltada. A culpa, aqui. Entendo, a culpa é de quem? A culpa é de quem? Eu figuraça, quero que você dê nome aos gols. Coloca caramba, na, caramba, na conta salve. do Jota. Ele. Cadê, ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Eles estão batendo um papinho insano agora aí. Eu que tô tá com o cabelo bem feito? Ixi, pipocou. Vem cá, vem cá, falou cá, que ele pipocou, Fê. Falou que ele pipocou. Denúncia, Denúncia aqui andar, né? na Pepsi lá, Black Nárcio. Arena. Mulheres, o que aconteceu? As mulheres da rua Catar estão dando show Posso de bola, né? É verdade. Isso aqui o primeiro episódio. Nosso muita gente boa jogando. Vamos ver o que surpresas hoje nos aguardam, de E alguém perguntou é. no chat agora. O Jota pipocou. Que era o que que a caneta? Jota, Jota! vem cá, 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 vem cá. Vem cá, vem, cá. Galera vem cá, vem cá, vem cá. Vamos ver, vamos ver qualquer é a resenha a Andressa aí. falou ah. e ele, existe um consenso no time que você é o pipoqueiro do time. E aí, falou irmão? Falou que ele é o pipoqueiro. Por enquanto. Ah. Ô, louco. Não, admitiu, de fato é. Não, não é, não é pipoqueiro, é que não tá dando certo. Não Ai, tá fluindo. Não, não tá, então. Tem mais uma chance. Falou que ele é o ele pipoqueiro do time. Vai lá, Pro, promete quantos é. gols você vai fazer, moleque. Agora? É. Três. Ah. falou que vai fazer três gols. Ó, ah, gente... O cara é, falou é. que vai fazer três gols aqui, torneio de campeões, não vou, vou cantar. Vamos ver, vamos ver. Depois cobra, cobra. vai ser cobrado. Cobrar, cobrar, bora então, bora então, bora então. Olha lá a escalação, meu parceiro é, Fefuques. É, ó, a escalação do camisa pesada, o treinador Pedro manda a quadra da Arena Pepsi Black, ó. Andressa Alves é a capitã, tem o E10, a Nath, o Jota e a Michele, que é a goleira, Michele CR, que é a goleira, a Nath a gente já viu pulando agora há pouco, uh -huh. E10. E o Jota prometeu três gols, hein? Será que tem? Será que promessa é dívida, hein, GB? Vamos ver se sai, hein? Vamos ver três gols. é pra qualquer um, hein? O jogo tá. É... Vamos ver a escalação do canetagem agora. Canetagem do treinador Neguinho. O capitão é o Léo Moura. E a equipe tem o A9. Pá, pera lá, pera lá, que eu passo eu voado. Tenho... passou voado. Passou voado. Aqui, ó. Eu tenho aqui no meu, no meu, no meu apoio. Tenho, ó, tudo A9, certo pare, aqui no Kelvin torneio dos e campeões da Rua é, Catar, é times em campo. Tudo engatilhado, então vambora pra bola rolar. Toma essa, vambora! Simbora! Toma essa, vambora! Vai começar a partida, hein, galera? Vem comigo que eu vou trazer pra vocês, junto com o GB, aqui todas as emoções do camisa pesada contra a equipe do Canetage. E aí está: bola rolando na rua Qatar, na Arena Pepsi Black. Olha ali a Nath. Ela já tenta o passe pelo lado pra ninguém, pra recomeçar a equipe do Canetage. Então, ô, ô Fê. Você tava claro, falando mesmo. que teve gente no chat aí, inclusive, quem tá no chat perguntando o que é caneta? Rapaziada, eu não sei como é que vocês falam aí na, na área de vocês, mas aqui no, no meu bairro a gente chama de rolinho, né? Que é passar a bola embaixo das pernas do adversário e completar. Tem que completar, Deixa né, Fê? Tem que completar. Tem que completar, não é só é passar. Outro Isso. É, você joga a bola por baixo da perna e pega ela do outro lado ali Exatamente. da perna do adversário, aí completa. Olha o canetagem. Chegando bola Ixi, pelo Maria. lado, O Jota só acompanhou essa bola sai em lateral para equipe do Camisa Pesada. Camisa Pesada tem o Jota, aí a Nath. Bola mais atrás para o E10. Ele faz a ligação direta, bola muito longa para André Salves. Muito forte. O Léo Moura, o capitão, vai ficar com ela. Vamos ver o que pelo lado Vamos ver o Léo Leo... Ó, tem até o locutor bravo, hein? Vamos ver o que o Léo Moura vai arrumar. O Léo Moura vai mostrar. Eu acho que ele vai mostrar mais serviço nessa partida, hein? Vamos é ver o é pivôzão. Se liga. Faz o pivô, marcação da Nath na bola, hein. Olha a Andressa. Rolou! Nossa! Golaço! Nossa. Que golaço do E10! Olha como ele pega de primeira, vai na gaveta. Ô, oh, oh, GB, já vou te falar uma coisa, hein. Até agora, do primeiro episódio esse, o gol mais bonito da competição até o momento, hein. Ô, oh, não foi ele que falou que ia fazer três gols? Tô confundindo. O Jota! Foi Jota, foi Jota. Pode crer. Já tá devendo. É, o, E10, Nossa, o, E10, E10. o E10, o E10, tá ajudando o Jota ali, pô. Que bola, hein? Que bola golaço. que ele mandou. Que golaço, mano. Você é louco, sério. 1x0, o time dei, do Léo Moura tá perdendo de novo, hein? É, o time do Léo Moura. O time do Moura, na verdade. É, o time do Moura, na verdade, na primeira rodada, ganhou do time do Cicinho, né? 2,5x1. Ah, é. Mas, foi, Agora de, mas tá... foi de virada, não foi? não? Não, ele fez 1x0, depois tomou o um empate, fez o segundo, né? É mesmo. E aí é teve mesmo. uma caneta, teve o um 2,5. Ah, ali, é, verdade, a canetinha. É. Hum. Vai lá cobrando. Olha que golaço do Capita! Léo Moura chamando chamou a Chamou, chamou. Oh, Nossa! O vapo. Fez o vapo, hein? Você é louco? Tem categoria o Léo Moura ou não? Aí não deu pra Michele, CR. A Michele tava no gol ali. O Léo Moura mandou um voleio lindo pra empatar o jogo. Tudo igual. Um para o camisa pesada. Léo Moura Camidade. judiou. Judiou agora, hein? Judiou. Olha os caras chamando o pipoqueiro. A torcida mandando pipoqueiro. Hum. Nossa. Derrubado, derrubado o E10. Eu fiquei. Alguém na maldade ali tentou uma caneta, hein? Eu vi uma tentativa antes do lance da falta em cima do E10. Eu vi alguém tentando uma caneta ali. É que, não, é que não foi. Mas Nossa. antes se passa é aquela caneta desmoralizadora, GB. Tá curtindo, GB? Topa, caramba. Isso é jogador experiente, hein, ô Fefux. Já cai, já cai segurando a bola, já cai trancando o é. jogo, já não sei Por o quê, isso. tá ligado? Não. Jogador experiente, é isso. Ele cai, já segura a bola. Oh. É para não dar... O que, que os caras estão. Tá, tipo, Deixa eu ver que tá acontecendo aí, peraí, peraí. Ah tá, não. A torcida mandou o juiz tomar a Pepsi, hein? É, ex-juiz vai tomar, olha lá. Ex-juiz vai tomar Pepsi. E tomar Pepsi, vale. Fala Toma rapaziada, do meu chat já. Deixa seu like, compartilha a live. Vamos ver o que tá pegando aí, hein, ô Fifux. Batida por baixo, a zaga corta, Nath por ali, brigando. Olha o Léo. Moura. Faz eu o passe pro lado. Vem a equipe do canetagem. Marcação da Nath em cima, equipe do canetagem vem chegando. Tem mais atrás o Léo pedindo. Abre bola na esquerda. Esse camisa 10 é brabo. Eu tô, eu tô louco pra bom ver demais. ele. Ó, oh, se liga. Bom de na Nossa, bom mentira! Hum, Quase, hein? Hum. Contou? Co ah, não. Não, a gente tem a arbitragem sinalizando ali a, in a, a infração. Que a Nath ah, nossa, não, não, não. vai cobrar ali pra equipe do camisa pesada. Já passamos da marca dos 4 minutos. Lembrando que nós vamos a 10, GB. Não tem dois tempos. Bateu 10 minutos, acabou. Sim. Ah, vem, vamos vem. ver agora. Oh. Carregou, penteou. Ah, estão ah, tá tentando, hein? Eu já tô... Nesse jogo já estão tentando mais, hein? Sim, sim. Ó, ó, o Jota, ó, o Jota, meteu um, duas vezes! <laughs> mano! Que de defesa, hein? Você é louco, cadê o replay? Bate, replay, bate o replay, bate replay, mano, foi, foi na. Rosto, cara do é, goleirão! É, eu vi, eu vi. Aí vale tudo, né? Cobrança por baixo da Andressa. Torcida indo à loucura, hein? Chá, Olha a cavadinha. Oxe, foi goleiro! Dois céu da área! É, goleirão ali. É, goleirão, ah, chama o VAR. Ah, não, chama o VAR. Cadê, ó? Cadê o árbitro de vídeo, hein? Meu padre? Deus! Saiu Vamos um lá. Sim, embora. Jogo Na... pegada. tá pegado. Ave Maria, tá bom, tá bom, tá bom. Pelo, pelo corredor, para ninguém. Quantos Deixa o like gol... aí. Fala. Quantos gols você já teria feito aí, G.B.? Cara, não sei. Difícil falar, né? Quem tá aqui Eu é. Tô grosso, hein? Eu gosto de jogar uma bola, mano. Gosto mesmo, mas. Boa, não é fácil, né? Quem tá de fora já quer. Vai falar que tinha feito três gols, mas quero ver chegar na hora e fazer. Mas eu, eu jogava bem, pô. Jogava bem. É, e o, e o, e o, e eu... Quando eu era a magro, catara né? aí, galera da Catara joga muita bola, tá? Daqui a pouco. Ô, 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 você é contar. louco? Tá uma bola ali, você viu? É, aí não. Olha lá. A equipe do Caetagem tentando chegar. É, a, sabe o que, que é que? o. O Fefux. Hum. Catara é o caldeirão, né? Nossa, demais. Olha a torcida. Chamando Léo Moura. A arbitragem disse que saiu. Lateral cobrado. Devolveu pro Léo! Golaço! O capitão Léo Moura vira o jogo, segundo gol dele de virada agora a equipe do Canetá A bola na toca na trave, não deu para Michele. Não Sapa, deu para Michele defesa Léo Moura esbanjando categoria o capitão Cê do Canetá. É aí né? na moral. Léo Moura deu tapa na bucha, já dá a bola, fi. Ela foi lá no canto. Léo Moré ba... é bom de bola, viu? Joga demais. Agora, ô Fê, eu sabia que no segundo jogo eles iam começar a soltar mais. Léo, moça sim ali, ó. Olhando ali fora. É, estão só é, de olho. Daqui tá a brincando. pouco a equipe do Toco Mivoi e o ousados da Rua Catar vem pro segundo jogo do nosso episódio. Embora, Já deixa o like aí, rapaziada. Estamos chegando a 300 likes nessa live. O bicho tá pegando. 2x1, Para quem? Canetagem. É, a canetagem já vencendo. E o Jota. O, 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 o GB, o j do camisa. Ih, rapaz! É louco, bem, o louco, goleirão! O gramado Mano, tá Nossa! Que Gra beleza, hein? Dá nele bola, hein? Gramado tá irregular. É, é incrível, hein? Uhum. E, ah, esse asfalto, hein? Não é mais como ah. antigamente. Deu ali uma ah. enganada no goleirão da equipe do canetagem. O Jota meio. Tem uma curiosidade que legal. legal. Mano, JGV, que o J ele, ele nasceu na Rua Catar, né? Ih! Ó, ó, só antes do chegando, quem sabe o terceiro. Faz o break de costra, marcação do pivô, rolou. A bola explode na Nath, sai. Ah. Aí essa bola a era pra ter, em vez de ter batido de primeira, era é pra ter tirado pra esquerda ali. É, a, a finalização da Mari. Né? Quase, quase, quase foi bloqueada pela Nath. Léo Moura. Ó, os caras gritando o Olé, hein? Oh, ixi, chamou Aí, o Olé, não acredito. Ah, não. Cadê as canetas? Quero saber as canetas. Ó, oh, Mari. Pelo alto. Quase, quase conseguiu conectar com o capitão Lemora. Já pensou se o Lemora faz o terceiro gol dele no jogo? Ah, não. Aí é hat-trick. Tem que pedir oh. o quê? Música. É, ó. Dois minutos <laughs> não, e meio. Ou não, né? Pede o quê? Pro Pepsi Black. Pede Pepsi. <laughs> Nossa, a torcida mandou um pipoqueiro aí. Vamos ver. O Jota tá na marcação ali. É. Mas atrás a bola. Pro goleiro da equipe. Do canetagem, mais um tapa, intervenção. Veio, ó oh, o Jota. Hum, quase. Ah, o quase, quase, o, pessoal, o pessoal do chat perguntou quantos minutos de jogo que é, Fifux. 10 minutos, tempo único. São 10 minutos e acaba o jogo. Eu quero falar a curiosidade do Jota, antes de acabar o jogo, eu tô com, tô com medo de eu não falar e o jogo acabar. Já manda. Ó, o Jota nasceu na rua Catar. E a curiosidade dessa história toda é a seguinte, o Jota nasceu mesmo na rua Catar, não deu tempo de chegar no hospital, GB. O louco? Ele nasceu no Fusca de um vizinho na Rua Catar. No bo... é mesmo? É, é verdade. A nossa produção nos enviou mate... o material de apoio aqui das curiosidades da galera da Rua Qatar e o J nasceu literalmente na Rua Qatar. Ó a caletagem. Nossa. Hum, que golaço do Alê, hein? Que golaço do Alê, camisa 7, craque só deslocou. ó alê, alê. a beleza. É. Hum, é. A equipe, o, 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 o GV, a equipe do Caletagem, o GV, a do Caletagem vai se como um grande favorito aqui aos campeões da Rua Qatar, hein. É, o torneio daqui... Oh, oh não! Oh, oh, olha oh, o Léo! O oh, oh, que vai fazer... Que isso? Meu Deus, Léo Moura esbanjando a Mari, tá por ali, não conseguiu o domínio. Léo Moura agora tirou onda, hein, GV. Sério? Faltando certo. menos de um minuto pro fim do jogo. Tá ali a Nath. Hum. Se atrapalha com a bola, a marcação da Mari em cima dela, a bola pro Léo Moura. Léo Moura arriscou, não bateu, pode dar no gol, parou, brecou, devolveu pra Mari. Mais atrás o tapa pro Kelvin. Alê! Pra cima, jogador, pra cima. Quero ver caneta, é. quero ver habilidade. Léo Moura, Mano. a equipe do Canetagem vai jogando com a experiência, hein? Isso, o Léo Moura vai, vai só fazendo o tempo andar. Kelvin pro Léo Moura, marcação do E10. Pensou Pô, o, o E10, que moral marcando Léo Moura ali? É, já entra pra história. Eu marquei Léo Moura nos campeões da Rua Catar, aqui na minha rua. Pô, é incrível, né? 5 segundos pra acabar o jogo. Arbitragem vai acabar o jogo, GB. Vitória 3 do Canetagem 1. Um. Oi, vai pra cima! Eita aí, oh. jogador, cuidado, hein? É, vou te falar, hein? É... Numa é. dessa, fala tu! Sim. E aí está, é er... o braço final de jogo, vitória do Canetagem de mirada. 3 pro Canetagem, 1 um pro Camisa pesado o Canetagem ganha o seu segundo jogo no campeonato, cá, vem cá, vem cá. E vamos, que vamos ver, vamos que ver. ver. Andressa, olha só, Andressa, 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 é, você, vocês foram testemunhas, o que, é que ele falou que ia fazer antes do jogo? Agora? É. três Prometeu que ia fazer três gols, fez zero né, quantos gols fez? É. Não fez O <laughs> que que aconteceu no jogo? Três. Tomou três. Mais uma vez eu vou Jota, Jota, calma aí. Pepsi Black o Arena, é o Jota que nasceu um Pepsi aqui. Eu ia dar pus, pra você mano. porque você vai é. ter os três gols. Na rua, não. Não sei nem se você merece isso aqui, mano. Então, Literalmente. Tá ruim, era um dia ruim, tá tudo bem. Mano, graças a Deus, a nossa equipe é boa. A torcida gritou Jota pipoqueiro durante 40 minutos, mano. O é que eu falo? A torcida é uma coisa é gratidão isso aí. <laughs> Ingratidão, é, ele fale falou. Tá bem, fale mal, ah, fale de, de mim. mim. Toma aqui tua Torpedos para você relaxar, ficar tranquilo. Toma essa então. Ah é, boa mulher, que excelente, Jota. É isso. É isso. Oh, a Daqui a pouco me Veremos. Pouco me vou e contra ah, o exato da Rua Cataren. Nós estamos vendo o melhores argumento do jogo. Jogou Goaço, demais! Olha oh, lá! Olha o Léo mostrando é, toda a sua habilidade, Jofou. Léo, ali! Mais do que você Vamos ver o que ela tem a dizer. É isso aí mesmo. É o Léo Moura, irmão. Tem jeito. Uhum, é isso aí mesmo. Criado em comunidade, criado no asfalto. Deixa eu fazer uma pergunta. Tem VAR? Por quê? Por quê? Olha aí, cara. O que, que eles estão fazendo? Eita! Isso? Olha, isso, é isso o juiz não fala, meu. Né? Ele não fala. Por isso que os caras estão tá mandando Pra anular, tchau. Pepsi. Por isso, é por isso. Eu tô te falando. Pra anular a caneta é o um leão. É. Pra dar isso aqui aí, é o um gatinho, né? Os caras estão rasgando a meia. Ô, louco. O jogo tá pegado, hein? Jogou demais, moleque. Demais. Ele vai não, fazer, ele vai fazer, assim, ele total. vai fazer. Ô, louco. Que isso? Não fez o gol. Ah não. <laughs> é ah não. Complicou pro lado dele, GB. Mas na... Mas na cara do moleque? É. Ele perdeu! Ele perdeu! Ele perdeu! Aí não dá! Aí não pode! Você não. quis fazer! Não. Você. Chutei no meio! Chutei no meio! Com certeza rua de tá tá. Não é agora que fazer o gol, né? Tá valendo, tá valendo. Agora desse jeito aí não dá. Você tem um bom coração, Jota. Com certeza, a gente Festa, tá maravilhosa. Aqui na rua Catar, torneio campeão da rua Catar É nóis, você... mano, Jota. Querendo ou não, foi o nome do jogo. Monstra. Com certeza, oh. com certeza. Ganhou, ah, man... foi man of the match, o Jota. É, eu nasci, fui criado aqui. A galera tá é dropando um monte de like é aí, GB. Tamo tá, junto. pô. Tem Vamos pro segundo jogo, rapaziada. É. Ó. Uma mensagem contra da rua Catar Vamos ver, vamos ver. Temos agora Cicinho de um lado, Cristiane do ela, outro e vamos ver a Ju. Aqui na Rua Catar, Arena, Pepsi Black, Black, é Pepsi Black, Pepsi Black Eu Arena. Ju, como... a Cris te elogiou. Elogiou? A Cris falou que você joga demais. Como é que tá o coração de craque, joga muito também, sabendo que a, Cristian. A, Cristian. A, Cristian. a Cris, a Braba, falou que tu joga muito? Sério, é um prazer. E Ela joga no, na TV, oh, lá Jesus. no Globo. É um e p... agora é a dupla de ataque dela, pô, tá maluca? Oi? E agora você é a dupla de ataque dela, pô. De... Quase que ela faz gol, que eu uma assistência, que pena que ela não fez. Vou ver agora que <laughs> vai sair. Tamo junto, Ju. Obrigado, ó. Bom jogo. É, a a Ju, que no primeiro, agora, nosso, nosso primeiro episódio, falou da, da é alegria isso. de jogar com a é Cristiane. É, não, sim, é com certeza. E demais. ela... Até no chat aí. E vou te falar uma coisa, Fifux. Eu conversei com a Ju, troquei é uma ideia com ela depois da... Da última transmissão. Ela bom, tá empolgada, certo? hein? Vamos ver bom, o que ela vai mostrar é no jogo de escalações. hoje. Escalações, vamos vamos. Embora. bora. Bora, escalações. Começando pelo Ousados da Rua Catar, que o treinador Juninho tem a Cristiane como capitã. Ju, BRW, Juninho e Dandan aí na equipe dos Ousados da Rua Catar, hein? Agora pega o estilo na foto. Pega o estilo do professor. É louco, hein? Professor Eu de óculos, técnico Juninho. No, esti no estilo, né? Na estica. Oh, total. Usando total. ali o seu uniforme da... É, igual eu tô aqui com o meu, ele também tá com o dele, mas o dele é diferente. Amigos da Qatar, hein? Tá usando a calça dos amigos da Qatar. Inclusive, um salve aí pros amigos da Qatar. Tamo junto. Troquei ideia com o pessoal no Instagram, Falei no Instagram, interagi no Instagram com eles aí. Se nós tô enganado. E agora a gente tem a escalação do Toco Do professor o técnico Dender, Capitão o Cicinho, Negrete Acaprado. Nós temos o Victor e o Ian. O Luvinha de Pedreiro. Ele tá a cara do Luvinha de Pedreiro. O Ian, e a bola vai começar a rolar para mais 10 minutos. Já está. Está valendo, vamos para o nosso segundo jogo da noite. A equipe do Ousados da Rua Catar contra o Me Mivoi. Lembrando que a equipe do. Do. Tóquio Mivoi perdeu o primeiro jogo. Né? Então precisa aí se recuperar. Está pressionado, né? Pela está pontuação aí. Vamos ver o que vai acontecer. Mas é esses dois times estão já começando mais. Intenso, né? Vamos dizer assim. É, ó, ó, ó a Cris fazendo uma graça indo no Brasil na marcação. Legal ver a Cris no salão também, né? Demais, demais, demais. Olha lá, esse camisa 11, é interessante também, ó. Ó, da pedalada é, pro jogo pra esquerda. Nossa! Rolou, é bravo Pode dar no gol, rebote! Gol do Dandan! Dan! Os ousados da rua Catar abrem o placar com o Dandan pegando o rebote ali, essa bola que espirrou, né? Espirrou ali da, da zaga, bateu, fiquei até a impressão de que bateu no Cicinho. E a gente pode ver na Arena Pepsi Black aí tem bastante gente no entorno ali, a galera da comunidade toda se envolvendo aí. Lembrando que a Arena Pepsi Black, que é essa que a gente tá assistindo aqui, a quadra que a Pepsi revitalizou, né? Deu um upgrade aí. Ó, se liga, vamos ver agora. Essa quadra Chris. ela fica na cidade Tiradentes, tá rapaziada? Na rua Catar. Impressionante, uma rua sem saída ali, que movimenta bastante a galera do bairro, da comunidade. É que com você, Fê. Ian, Ian. deu o tá tapa atrás. Começa a equipe do Toque Me -voe. Cicinho vai pedindo no pivô. A Cris desarma. Ela vem carregando. Léo bateu! Nossa. Essa bola passa à esquerda. Passa à esquerda do gol do Toque Me ali, defendido pelo Negrete. A arbitragem sinaliza ali uma infração. Sim. estou sentindo falta de canetas, hein? Vamos ver se nesse jogo Seria. sai alguma aí. Sai uma, uma coisa diferenciada. Aí é caprado. Eu tava buscando o pivô, o Capitão Cicinho. Cicinho girou. Bateu essa bola, passa, hein? Com perigo. Cicinho, o Cicinho era um cara que defendia mais, hein? O Cicinho tá fazendo a função de pivô aí. No time da. Do... Do Toque me foi, que não era muito a dele, não. Tá, tá, tá jogando pelo time ali, <laughs> né, Cicinho, hein? Pois é, pois é. Mas é o seguinte, o Cicinho. No salão, acho que ele consegue desenrolar bem lá na frente, né? Com ah, toda consegue. sua experiência aí, ó. Ó, Cris. Ó, Cris, crack. Marcação do Ian. Eita, o que, que é isso? É, você vê como é que é, né, ô Fefux? É difícil, por exemplo, para se adaptar do campo pro salão. Você vê o passe que a Cris ia dar agora? O passe muito longo, né? O passe de campo. Passe longo, passe longo. Olha, Ju, crack, hein? Crack, golaço! Da Ju de biquinho, lembrou quem? Ronaldo Fenômeno 2002. Ó, ó o biquinho, ó Nossa, o biquinho da Ju. Crack, é louco, golaço. Nossa, né? golaço, golaço, golaço da Ju pra colocar o segundo gol do Ousado. O toque toco, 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 me vou e tá com problemas, hein, o, o, o GB. Ó, Sim. Cris, vem mais? Hum, pra fora. Sim. Chute forte da Cris pra esquerda. <laughs> Ai, ai. Ei, é. Meu parceiro, vou te falar, a Ju tá jogando fino da bola, hein? A Ju muito, muito braba. A Ju joga muito. Tá deitando, deitando, deitando o cabelo, como a gente disse. Jogando demais. Ó, o Léo. Bola pra Ju. Mais uma é. defesa do goleiro. Tá pra ali botar a bola pra fora. Escanteio pra equipe do Ousado. Ó, Ousados da Rua Catar, OGB. Hum. Fez 2 a 0 e continua pressionando, mano. Não tem essa de segurar o jogo, não. Eles querem mais, hein? Não sei, eu acho que tá vindo pra uma goleada, tá? Tô sentindo é. aí. Opa! ih calma, Opa! Mano. Dá nela a bola, hein? Tomou ali um, um, um drible da bola. Tomar um drible da bola e já valeu gol contra, hein? Olha. o Ian. Quero aproveitar pra deixar um salve pra rapaziada do chat que tá comentando aí. Tem a Gabi, tem o Punisher, tem a Thalita. Tem, mano. Justiça Azul tá chegando aí também. Tamo junto. É nóis. Aqui vai. Oh. Olha o corte. Esse senhor tá por ali. Lembrando que o Léo tá sim. substituindo, o Léo tá substituindo o BRW, né? Sim. Nessa partida daí do Goiás do Hakatar. Olha o Dandan, já marcou um gol hoje. Mandou, Nossa! de canhota passa perto. Mandou forte essa bola que de canhota, tudo? passa perto. É isso aí, vamos lá, vamos lá. Vamos tá ver claro. agora aí então o que vai acontecer. Já tá todo mundo ali já no esquema, precisa buscar o resultado tá 2 a 0, tá complicado aí no placar, viu? A situação a aí. Tá, do Catar, placar aberto, oh? só, olha o belo pivô do. Hum. O pivô do Cicinho foi ótimo, hein? O Cicinho deu uma deixadinha ali que não conseguiu o Vitor aproveitar. Ih, morreu, olha a Cris. Morreu. Olha a Cris. Tá sem goleiro. Na frente da rainha. Não dá pra, não dá Nossa, pra vacilar. Sim. É hum. gol dosados da Rua Catar. Olha a Cris, Nossa. hein? Nossa, é. sacanagem, né, velho? Sacanagem. Boa, a Cris tirou um sarro ali do Negrete, não deu, hein? Pro goleirão ali do Tocque Me Miboi. 3x0, o, o, o GB na Austrália. Hum. O Ousado da Rua Catar já ganhou o jogo, já? Na Austrália? Eu acho que já. Na Austrália, tá, já. Né? Na Austrália, tá um 5x0 né? na Austrália. É, 3x0 pro Ousado. o Cicinho. Cicinho, de longe. Ô louco, hum. Cicinho. Que tomar isso, Cicinho? Com... Cicinho, tem que tomar cuidado com as crianças ali atrás, Cicinho. Pelo amor de Deus, hein? Ô louco, meu parceiro. Toda vez que eu, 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 eu falo com o Cicinho, lembra daquela. Qual? Daquela. Da caixa postal que ele tinha? Oh, qual que era mesmo? Você mano? ligou, você ligou, ligou parou para o Cicinho. Cicinho. Nesse momento, momento eu não posso atender. atender. Olha a pedalada! para oh, pra esquerda! Batida defesaça do goleiro. Você ligou, você ligou, para o Cicim. Deixa um recado que eu retorno para você, não é isso? Exatamente, grande é, Cicinho. Eu tinha esquecido, mano. É isso. O Léo, foi jogar na linha. O PRW hoje no gol dos que... atos da Wakatá. Você viu que tá tendo de tudo ali, tem espetinho. Tá, tá, o pessoal da, tá passando bem na arquibancada ali. Pô, chegava muito, hein? Chegava muito espetinho agora. Tinha não? Já vi uma Pepsi Black um espetinho agora? Você é louco na hora. Nossa, muito. Só demais. falta espetinho. É, tranquilo. <laughs> Vamos ver. Tô achando que vai ah, ser just... o que esse jogo aí, o Fê. Colocado. Acho que mais umzinho, mais umzinho pra rola catar. A galera do chat acho que vai ser quanto, hein, GB? Será? Eu? Eu acho que vai ser um 6x0, mano. Será? Eu acho. Ó o Léo. Recolheu pra lá, pra cá. Dançou, Cris. Ó, ó. Quero ver caneta, Cris. Tá, tá 3x0 já. Tentou uma graça ali. O Léo na marcação do Ian. Eita. Deixou pra trás. Saiu com mole tudo. O Vitor tentou na marcação. Não conseguiu. Ela sai lateral pra aqui o toque me Já cobrado. Tá ali o Ian. Soltou pro Vitor. A Cris já intercepta. Torcida ainda na loucura, hein? Faz festa a torcida na Rocatar. Olha Caprado, pegou de canhota. Cicinho! Quase de calcanhar o BRW tá ali. Nossa. É, não dá pra se complicar. Melhor jogar a bola para fora. Menos de três minutos pro final do jogo, 3 a 0 pro Ousados. Eu tô vendo que o homem tá. Ah! Ô, oh, Cicinho! Gol! Do toque e me voe, Cicinho, capitão marca. De primeira, hein? Beijinho no escudo, Cicinho. Que beleza! Pegou de primeira a banda dessa bola pro fundo do gol, sem chance pro BRW defender no meio das canetas. <laughs> Se do liga. BRW. Ai, uh! Cicinho! Faz comigo, não, homem! Bolaçou. Quanto que tá? 3 ou 4? 3 a 1 um. ainda Três dá a tempo um. de buscar o placar, hein? Ah, dá, ainda dá tempo de buscar o professor ali, ó. ó a equipe técnica ali, chamando, Nos dando as orientações. Campeões. Da rua Catar, tudo é possível. Tudo é possível. Oh. Olha oh. o Léo. Ô, Léo! Ô, oh, tentou uma graça, hein? Ih! Roubou. Cicinho. Vai, Recolheu. pisou! pisou Na trave. Nossa, velho. O véio. chute do Ian na trave. Quase, quase. O Toque o e consegue o segundo gol. Que ia pôr fogo no jogo no final, hein? Nossa, velho. Que paulada na trave. Tá? Vamos ver. Olha a Cris. Ajuda Tem Ajuda do lado. Caprado. Com a sobra, bola por cima. Cicinho Ei. de cabeça pro Ian! Pra Nossa. fora! Acertou. Nossa, GB, como tá perdendo chance a equipe! Do toque, me voa é os da rua Catar, tem que tomar cuidado. A Cris tá na malícia, hein? Eu tô sentindo a Cris querendo uma caneta, tá? Sim. Nossa. Olha mano. que bola da Cris pra Ju! Ah, Ju da finta, finta, rolou, Cris. Na rede, pelo lado de fora. Aju ajuda Na bagunçando os caras, tá? Pelo lado de fora. Ajuda tá bagunçando o time adversário, hein? Ó, o Cicinho. Ah, Cicinho. Não faz Léo. isso comigo. Ó o contra-golpe agora. Rolou. Pra Cris. Bate, Cris. Faz o break. Rolou pro Léo. Corte, tá por ali, hein? Tem um minuto agora, hein? Um minuto, É, Facebook. Um minutinho, hein? Cris com ela. Não tá valendo mais nada. Obrigado. Não tá valendo mais nada. Cicinho não tá de brincadeira. Já disse a Pepsi, Black. Rapaz, vamos ver o que, que deu ali, o que, que deu ali? Opa, vamos dizer marcar alguma coisa. Tem toda uma equipe médica, né? Preparada é, é, aí no, no não, jogo, aí, jogo. É. aí é olho no cronômetro pra. pra é, é, a gente aí. sabe que é, competição esportiva, né, O, o GB, é sempre, Lógico. sempre a gente vai priorizar a integridade física dos atletas. Aqui é nos campeões da Rua Catar não é diferente. Com certeza, com certeza. Mas tá tudo resolvido e bora pro jogo. Falta 30 segundos. Sim. Precisa marcar agora! Agora, tem que marcar agora. Não desarmado. complica muito. Corte do Dandan. Dandan que marcou o primeiro gol do jogo. Vamos ver, vamos ver. Chat, quanto que vai acabar esse jogo? Vai acabar assim mesmo ou vai ter mais um golzinho? Comenta aí. Foi desarmado pelo Léo, Ian, Vitor, todo mundo brigando. Ju, ganhou o Léo. Negrete, vem ali para ajudar. Tá valendo tudo. Cris, tentou eita, a canetaça. Eita. Agora foi a vez do Negrete, hein? Saiu na categoria. Negrete, olha o lance, rolou pra sair, defendeu. Não quem corta essa bola, ninguém foi pra dentro. Agora sim! Gol do toco e me voa e o Ian! O Luvinha de pedreiro! Parece demais, hein? Parece demais <laughs> o Luva de perder O Ian deu até uma cambalhota é, ali. E o Cicinho <laughs> já pegou a bola, foi correndo com ela pro meio. É o Ian, Vai acabar, já deu tempo. Tempo regulamentar esgotado. Ergue o braço, final de jogo. Vitória, do ousado da Roca. 3x2. Situação complicada, toca com me vou, Perdeu dois jogos já. Vamos ver os melhores momentos agora então. Já temos o primeiro gol na tela pra vocês. Gol do Cicinho. Olha lá. Opa! Fecha as pernas, goleirão. Cicinho já mostrando aí. Cicinho, por favor. nenhuma vitória, Vamos irmão. Assim. Como é que faz? Rapaz, eu tô jogando tanto... Pressionado. Muita pressão, isso tem que ser falado, isso tem que ser falado. Não, eu tava conversando com o árbitro, se o meu time perder agora, nós estamos terceiro e quarto e corre risco de perder também. É isso que eu tô te falando, cara. E como é que vai. A torcida está cobrando de você mais do que cobrando do resto. É, então, é, é muita pressão, é muita pressão, então. Mas eu sou acostumado com pressão, eu tô até jogando bem. Mas os árbitros também tá complicando demais, né? <laughs> criticou a é, arbitragem esse sim. É Pepsi Black hum, Arena, Torneio é de Campeão obrigado. da Rocatá. Existe um complô <laughs> contra Cecinho. A, a verdade vem à tona, não tem jeito. Eita! Existe um complô contra Cecinho, vamos ver. Mas acontece Nossa, que, milhas olha milhas. que golaço. Acontece Nossa, que Meu Deus do céu. O Léo Moura tá jogando frio. Vamos lá. Ó a tabela. Ó a tabela. Tabela aí, ô FIFUX! Todo mundo que venceu na primeira rodada. Venceu na segunda. E agora, GB, a gente tem no nosso próximo episódio nada mais, nada menos do que canetagem contra ousados. Nossa. Pra ver quem fica em primeiro nesse grupo aí. 6 pontos a 6 é, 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 já é quase que uma pré-final aí. Entre canetagem e ousados do rock que na minha humilde opinião até agora foram as duas melhores equipes. As, do campeonato. As duas equipes que estão à altura da arena Pepsi Black, eu ver. Exatamente, eu tava raciocinando aqui, tava pensando aqui. Então, difícil, hein, pro Toco Mevoi e pro camisa pesada alcançar, porque provavelmente ele só tem mais uma partida, né? Então é, exatamente. acho que. Acho que a gente vai ter, como você disse, um duelo interessante entre o Canetagem e o Ousados, porque são uns times que já provavelmente já estão na final. É, vamos é. ver como é que vai desenrolar essa próxima para esse próximo dia, né? Mas eu boto fé que vai ter um confronto interessante. É o time da Crise da Ju contra o time do Léo Moura. É isso, Fefux? Exatamente. Canetagem é o time do Léo Moura. Ousados é o time da Cris. Então, os dois times que estão voando vão se enfrentar na próxima rodada. Interessante também: André Salves fez um, um bom dia, né? No, no primeiro dia, André Salves e o time dela jogou bem, mas acabou sendo derrotada. E hoje a gente não viu muita participação dela, né? Hoje a gente não viu essa partida de hoje ela já não foi tão bem... Mas é isso... Na verdade o adversário é que foi melhor acabou... né Se sagrando o vencedor... O pessoal Exatamente. tá focado... Exatamente... Eu vi... Eu vi no primeiro jogo... A Andressa participando um pouco mais... Nesse segundo jogo participou um pouquinho menos a Andressa... Então... É, a, a equipe do, do Camisa Pesada precisa dela... hein É isso... Então vou aproveitar esse momento para o que? para conversar com o pessoal que tá no chat, Fê... Vamos bater Bora. um papo com o pessoal que tá no chat, vamos trocar uma ideia aqui, mandar um salve pra galera, vamos trocar uma ideia. Deixa eu ver como é que tá esse chat aí maravilhoso. Quem tá no chat aí que a gente já vai conversar já? A Laís, o Zaire Enroll, o Manga Clips. Fala Manga Clips, quem mais? É... Eita, e aí, Laís, Obrigado, Laís. Adorei a Ju. A Ju é insana, o Gabi. Todos prontos a próxima rodada? Com certeza! É. Pronto. Promete demais, hein? Promete demais a próxima rodada, GB. Eu tô mega ansioso pra saber o que vai rolar, hein? Sim, sim, sim. Deixa eu ver quem mais tá ali. Fifito YouTube também. Fala, Fifito, beleza? A Ju falou que o próximo jogo vai ser pedrada. Próximo jogo vai ser pedrada. Vai ser quase uma final, hein? Vai ser complicado. Exatamente. exatamente. Manda um beijo pra Nicole, Fifux. Nicole, um, um beijo, beijo, beijo no seu coração. Tamo junto. Maravilha. Quem mais tá aí também, ó? Shadow Face! Fala Shadow Face! Um salvezão para você, meu guerreiro! Muito obrigado por colar aqui na live. O Black WX também. Fala, Black, tranquilão? Como é que tá? Deixa eu ver, Letícia Vitória falou. É o Ian, receba. Também tem o Pedro Hermanuel, o Leandro Leal, rapaziadinha toda aí. Também tem a galera lá da rua Qatar que tá acompanhando aí, não, não perdendo nada desse grande campeonato. Campeões da Qatar. Léo, ó. Ó, oh, Léo na Pepsi, hein? É a lenda, hein? Boa! É isso. Olha aqui, o oh, oh, Fefux. A Laís falou o seguinte: Fiquei agoniada na Copa. Na Copa da Rua Catar. O primeiro tempo foi muito acirrado. Mano, oh, vou falar pra você: Aqui no nosso nosso grande campeonato, a gente teve um jogo muito acirrado também, hein? A gente teve um jogo muito acirrado. Qual foi o jogo mais acirrado para você, meu parceiro Fefux? Ah, o jogo mais acirrado. De do, de do geral ou de hoje acho que hoje... não no geral no geral no geral no ah geral. no geral eu acho que o primeiro o primeiro o primeiro do do, do canetagem contra o Toque Me porque uhum. teve a diferença ali da caneta né é a, verdade a, a caneta foi o que decidiu porque mesmo que o Toco mesmo que o Me fizesse um gol a caneta do canetagem ainda seria o critério de desempate ele estaria na frente foi um jogo muito bom primeiro que a gente assistiu canetagem Toque Me Boi mas hoje também eu gostei muito do canetagem contra o, o, o camisa pesada, porque foi de virada. O camisa pesada saiu na frente e o canetagem virou. Gostei também. Concordo contigo, meu parceiro. E mandar aqui, ó. Fefu. Fofo. Eita. Que isso, <laughs> ó. Muito obrigado, Gabiscoito. Tamo junto, um beijo. Maravilha. Simbora, então. Deixa eu ver, acho que é isso, né? Já respondemos a maioria dos comentários. Doutor Danone. Eita. E aí, meu parceiro Danone? Tamo junto, é nóis. Valeu, Breno Miguel. Um abraço pra você. É. No... Novo FF. Tinha que ver as pedaladas. Também teve muita pedalada, hein? É o Léo, será, que... é. será que é a pedalada do Léo? Teve o Léo teve aí, o 11 aí, que deu. Tava, Tava jogando fino, né, não, não, Fê? Léo jogou demais. Mas ó, posso... posso posso deixar um puxãozinho de orelha pras equipes aí da. da... Campeões da Rua Qatar? Pode, pode sim. Galera! Eu quero ver caneta. Cadê as canetas, hein? Eu quero ver mais canetas. Se eu tiver uma até agora contando no um pela cara, eu quero ver caneta. Eu quero ver. Eu quero, eu quero narrar uma caneta no próximo jogo, hein? Quero ver gol. Quero ver gol! Não, eu quero é. caneta também. Quero caneta também. Caneta, caneta é bom ver. demais, pô. Eu acho que é o seguinte, sendo bem sincero, na próxima partida, a caneta devia valer. Ganhar, ganhar com canetas devia valer quatro pontos. Não, não dá, não dá, não dá. Que <laughs> ia bagunçar. <laughs> já pensou meu mano. Ia Eu já ia bagunçar. Pra, velho, dar, pra dar uma velho, chance velho. Pro pros outros ali, mano. mesa pesada e me foi É, mano. Tinha que fazer alguma parada. Mas é isso. Rapaziadinha, satisfação enorme. Quero agradecer o carinho de cada um que participou dessa live. É, galera que tá no chat aí, tamo junto. É nóis. Estejam aqui conosco na nossa próxima transmissão. E. Não esqueça de deixar o seu like e acompanhar todo o conteúdo no Instagram e nas redes sociais da Pepsi. Beleza? Pepsi Black, seguinte, toma essa. Tamo junto. Valeu, Fê. Valeu, tamo junto. Valeu, GB. Valeu, Pepsi. Galera, ó, não esquece de seguir eu e GB nas arrobas também aqui, ó. Se você segue, não segue a gente ainda. Segue Vambora, segue. pra cima. Valeu, um beijo tamo pra junto. todos e até o próximo episódio.